pessoal, o motor tava roçando ali, o eixo começou a patinar, aí eu tive que vir aqui para resolver agora. Eu vou serrar um pedaço do bastão e bater o eixo novamente. Que nem eu disse a vocês, já esse motor aqui ele é modificado. Já modifiquei ele todo, não é o original de fábrica não. Eu já tinha batido o eixo, a ponta do eixo já, só que aí agora ela patinou de novo. Aí eu vou serrar um pedacinho do bastão para a transmissão encaixar melhor e bater o eixo de novo. Agora aqui tem que ir serrando devagar para não sair do alinhamento, nem ficar rebarba do alumínio. Só um anelzinho que é cortado. Eu já tinha tirado outro desse já. Pronto, agora a ponta do eixo ficou maior. Agora só é puxar ele um pouco para fora e dar uma batida nele para ele fazer outro beiral. Eu não posso tirar ele para fora todo porque ele já tem uma mangueira aqui por dentro cheia de graxa. Aí eu não quero tirar ele para fora não. Tomara que o cimento aqui não quebre. Vou botar mais no meio para ver se evita mais um pouquinho. Bater e olhar para não deixar empenado, porque se ficar empenado fica vibrando. Mais umas duas e tá bom. Esse eixo aqui ele é estriado, 9 estrias, mas só que com a modificação que eu fiz não dá para botar essa transmissão daqui. É da Steel e o eixo é da Buffalo. Essa aqui é a transmissão da Steel e é quadrada a ponta, 4 quinas. Aí eu precisei adaptar o eixo da Steel para casar no sistema Buffalo. Agora vamos ver se está empenado. Vou botar ele lá para dentro para... Isso aqui que eu estou fazendo não tem que ser feito com cuidado, porque é alumínio. Esse alumínio aqui é muito fraco. Ele se torna forte quando está parafusado. Deixa eu ver se tem uma rebarba aqui para atrapalhar.
me livrei de gastar R$250 por enquanto. Então esse motor já tá pegando na vida útil dele já. Só vai apertar e voltar de novo o rolê. Pronto, agora é só apertar. É isso aí, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal. Vídeo novo todo dia. Valeu!